Mano, vocês viram o possante ligando aqui? Vocês viram o barulho desse carro? Então, rapaziada, hoje o negócio é o seguinte. Hoje eu quero falar aqui com vocês sobre alguns carros que mandaram proposta pra mim, né? Na troca do Audi R8, porque pra quem não sabe, eu tô vendendo ele, né? A gente anunciou ele aí pra vender. E, mano, veio várias propostas nele, sabe? Muitas propostas, assim, de pagamento à vista, porém, uns valores, assim, bem baixos. E algumas propostas aí também de troca por outro carro e um valor de volta, ou um carro mais caro do que ele e eu voltar um valor. Apareceram aí várias propostas, sabe? Tem bastante proposta lá no anúncio dele. E hoje eu quero dar uma olhada aqui junto com vocês nessas opções que a gente tem. Afinal, tem várias opções legais, várias opções assim que eu curti demais, e eu quero ver aí o que vocês acham. Vamos dar uma olhadinha aqui, rapaziada, nas opções que a gente tem? Galera, uma das primeiras opções que apareceu pra mim pra trocar foi o Audi RS3. E vamos dar uma olhada aqui no Audi RS3, mano. Vamos ver como que é, ó. Tem um vídeo aqui, ó. Tu pega contra uma BM, tá ligado? Vamos dar uma olhadinha aqui. Cadê o RS3 aqui, hein? Vou colocar meu fone aqui, porque esse carro, ele ronca muito. Então, eu quero ouvir o barulho dele com qualidade, tá ligado? E pra passar com qualidade pra vocês também. Ó, eu vou pesquisar aqui, ó, por Top Speed. Eu amo vídeo de Top Speed, então vamos ver aqui o RS3 dando um Top Speed. Ó, tem aqui 650 cavalos. Meu Deus do céu. Parece que deu 319, rapaziada. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Caraca, hein, mano. Nervoso, mano. 650 cavalos, hein, mano. 319. Vamos ver. Olha lá. O cara tá entrando nele ali. Autobahn. Pra quem não sabe, Autobahn é uma rodovia onde não tem limite de velocidade, tá? É uma rodovia que, tipo assim, você pode pegar e acelerar, mano, até o que o carro aguentar. Ó, já cortou direto pra parte que ele vai meter a chinela ali, mano. Acelerou. Olha o barulho dele, velho. Caraca, esse volante tá irado, hein, mano. No modelo que apareceu lá pra mim, não é esse volante. Esse volante, mano. Vai, meu filho, acelera esse carro. Rapaziada. Vamos ver ele pegar 319 aqui, hein. Quero ver. 319 é bastante, mano. É muito, na verdade. Será que esse aqui vai ser o carro novo? O carro mais barato que o R8. Porém, olha lá, acelerou. Nossa, mano. Do jeito que sobe a velocidade. No manual agora. Olha a retomada. Muito bruto, mano. Já pegou 200. Já tô quinta, 220, mano. 250 por hora. Caraca. Mano, o bagulho corta. Vai dar 280. Deu 280. Já tá indo pra 300, mano. Será que ele vai ter coragem de continuar pisado? Deu uma reduzidinha, né? Acho que agora vai, hein? Será? Ó. Nossa senhora, mano. Rapaziada, será que anda mais com o R8, mano? Será que esse aqui tá mexido? Acho que tá mexido, né, rapaziada? Deve tá, né, mano, lá. 280, ó. Essa eu quero ver, hein. Essa eu quero ver. 305, 310. Eita, pega, o negócio pega mesmo. 318,19, mano. Soltou o pé. Caraca. Rapaziada, falar pra vocês, mano, o Audi RS3 é um carrão, né? É um carro muito louco, mano. Muito louco, ó. Tem outros aqui também, ó. Vamos ver o launch control dele, mano. Ó.
Cadê aqui? Launch Control. Vamos ver o Launch Control desse RS3 aqui, rapaziada. Ó, tem aqui os de som dele também. Deve ser bem legal. Vamos dar uma olhada. Launch Control tem tudo mais, ó. Tá pega, rapaziada. Esse aqui é o modelo peruinha, parece, né? Modelo perua, mano. A pipoqueira. Ó, o modelinho hatch. Modelo hatch é esse? É perua também. Que barulho nervoso, mano. Olha esse azul. Mano, esse carro aqui, ele é um carro motor 5 cilindros, tá ligado? É um carro bem legal, mano. Tipo, é diferente, né? Não é 6 cilindros nem 4, é 5 cilindros. Vamos filmar um pouquinho aqui, rapaziada. Caraca. Animal, hein, mano? Animal, velho. Olha esse que bonito, mano. Mano, o bagulho berra, hein, tio? O bagulho berra, mano. Você é louco, mano. Caralho, tá tampando o ouvido ali, mano. E eu tô quase tampando o meu. Caramba. Animal, tio. Olha o cara do pé ali, mano. Rapaziada. Pelo que eu vi aqui, muita gente coloca pops, né, mano, nele, né? Muita gente coloca pops underbanks nele pra dar aqueles pipocos, sabe? Você é louco, ele tá estourando até agora, tio. Mais uma, ó. Fala aí, é um carrão, né, mano? O que vocês acham? Vocês acham que, tipo assim, que é uma troca legal, né? Porque, tipo assim, de certa forma, a gente vai acabar diminuindo, né, o nível aí do carro. Porém, né, a gente vai fazer uma troca bacana, mano. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam aí dessa proposta. Eu vou estar lendo o comentário de vocês aí. Então capricha aqui, deixa o like aí que ajuda a gente demais. E bom, vou encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Fui!